Olá pessoal, aqui é o Gabriel da Nova Futura Investimentos. Eu vim lembrar vocês que estamos aqui para ajudá-los a investir e ter a melhor performance nos seus trades. A Nova Futura é parceira do Shake Trades nessa jornada. Aqui você vai encontrar um ótimo atendimento, estabilidade em suas plataformas e os melhores investimentos. Sabe por quê? Aqui é Shake Trades e Nova Futura. Aqui você passa mal. Fala pessoal, sou o Shake, vamos aqui para mais um vídeo aqui no nosso canal aqui. Se você não é inscrito no nosso canal, inscreva-se no nosso canal para ter acesso aos vídeos que eu vou deixar disponível aí na, na descrição do vídeo. É os vídeos que tão, vão direcionar vocês a entender tudo esse, tudo essa leitura de mercado. Então é necessário que você inscreva-se inscreva no canal para você assistir esses vídeos, tá? Senão os vídeos não aparecem para vocês, os principais vídeos. Você está chegando aqui agora é iniciante. Eu tenho membros aqui no canal com estratégia. Você pode entrar lá assistir. Tem umas lives e tudo mais. Vai ter uns sorteios aí também. Tá em dezembro. Tô finalizando agora, pessoal, o treinamento presencial agora dezembro, começo de dezembro. E após esse treinamento presencial a gente vai dar gás total aí no EAD e no pessoal dos membros, tá? Então o pessoal do membros aí fique esperto quem tiver no, nos membros aí a gente vai dar um gás legal e para vocês começarem 2021 aí legal tá pessoal estou é, meio na correria agora para finalizar o ano aí finalizar esses treinamentos estava com treinamento presencial um online agora o outro presencial e agora a gente vai finalizando esse aí em dezembro a gente termina os sorteios tem uma surpresa aí para vocês é, dos membros e bastante conteúdo para vocês aí durante o, esse mês aí de dezembro, janeiro para a gente entrar com tudo aí o ano, tá? Galera que tá tá no EAD também, muita gente entrando nova aí, assista os últimos vídeos, vai direcionar vocês, principalmente quem entra no final de semana, assista os vídeos, é o último vídeo, vai direcionar vocês a todos os vídeos importantes aí de estratégia e tudo mais, é importante treinar um pouquinho para quando a gente vai para mercado, a gente vai um pouco mais seguro, tá? Você, quando é, tá começando na bolsa, você tem que se livrar de bastante coisa que tem na cabeça aí que atrapalha. Primeira coisa, querer ter lucros muito rápidos, é, lucros estrondosos, sem ter zero conhecimento. Apesar de você estar tá acompanhando, sendo acompanhado ali, tem uns pontos ideais aí para estar tá operando. E hoje esses pontos aqui foram exatamente esses pontos aqui, ó. A gente estava vendido aqui, ó, nesse ponto aqui. Estava tá? vendido nesse ponto, tentando buscar esse ponto aqui. Tentamos uma vez, parcial, voltou, tentamos outra vez. Até o momento que aqui a gente zerou operação, stop no 0 a 0 Já ganhamos aqui nessa venda e entramos nessa compra até cravar o alvo lá. Cravado o alvo, entramos na venda, entramos na venda e fomos até o final. Novamente, tá entrada perfeita, cravada. Andou 12 pontos negativo aqui. 12 pontos para quem entrou nessa operação Andou 12 pontos negativo e foi lá e deu mais um trade legal. Quem segurou esse trade aqui, protegeu um pouco, fez uma parcial, protegeu, levou até o final. É, no alvo do esperando o rompimento aqui do, do, do bad boy, né? Acumulou, voltou tal e aí ele deu essa porrada maravilhosa no final aqui. Onde quem aproveitou aqui conseguiu rentabilizar bastante aqui nesse, nesse rompimento. Depois um stopinho aqui, zerou a operação, tá? Deu esse primeiro alvo, deu um pouco a mais, né? E aí voltou, zerou, zerou o resto aqui, acabou o dia. tá E amanhã? O que, que a gente pode esperar aqui desse movimento? É, hoje, é, você está vendo essa, essa marcação? Foi justamente isso aí. A gente só pensa em compra, logo, logo que. É, e o preço tem que voltar, a gente faz nossa compra, volta, faz nossa compra. Aqui a gente está vendendo, está abaixo do, do nosso ponto de, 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 de pullback, para pullback, mas aí ele rompe, a gente pensa na nossa compra, pensa na nossa compra, então prevaleceu a compra. Tá? Por isso que tem essa, essa marcação que eu faço todos os dias para o pessoal. Tá? Amanhã aqui eu vejo da, da, seguinte, da seguinte forma aqui. É, preço rompeu, preço rompeu o topo, rompendo o topo aqui, a gente segue com ele, tá? Se ele romper topos aqui, a gente vai com ele, tá? Segue com ele aqui. Vamos buscar uma alta, tá? Só mudamos aí de, de, de desse, desse cenário aí, caso ele venha romper esse ponto aqui, ó. Caso venha romper esse ponto aqui, a gente vem para consolidação, tá? a gente vem para a consolidação, se ele se ele não é, vir aqui testar e não romper esse ponto, a gente vem para a consolidação e trabalha dentro dessa consolidação, tá? Se não, vamos vamos buscando a alta. Ah, mas e se ele romper já já abrir rompendo esse fundo aqui? Então, rompendo esse fundo, a gente espera se teste não ultrapassando esse ponto, sim rompendo novamente aqui, a gente volta e faz a reversão. Aí rompe a linha de tendência e faz a reversão do movimento. Tá, a gente vai acompanhando com vocês em NAD tá para ficar para ficar bem, bem bem legal esse essa situação aqui que, que ele apresentar para gente aqui ele está no meio de uma consolidação bem forte tá pessoal então ele vai trabalhar aí depois a gente se ele abrir rompido para algum lado a gente só espera e a melhor situação aí vai fazendo os trades e acompanhando o movimento que se ele, se ele chegar a pegar um, um movimento direcional forte aí tá bom? Vamos dar uma olhada no, no dólar. No dólar aqui também, pessoal. Marcamos o, esses pontos aqui, né? Aí a gente teve uma um pullbackzinho aqui, marcamos, pegamos esse pullbackzinho e novamente a venda. Engolfou, veio a venda aqui. E aí é a paciência de esperar ele romper, né? romper ele veio, deu nosso primeiro alvo aqui forte. E depois, na hora do almoço e até a tarde aqui, ele ficou trabalhando o dia inteiro, de praticamente o dia todo aqui, dentro dessa desse range. E a gente estava esperando o nosso alvo aqui nessa região aqui. Foi lá, bateu o nosso alvo e eu errei aqui por pouco aqui, né, pessoal? A gente a gente marca a operação do, do dia. Então eu marquei que o dia ia começar com uma venda aqui e finalizar aqui. Então a gente a gente não é perfeito, né? Acabou errando aqui por quantos pontos deu? Deu 75. Não, deu um ponto. Deixa eu ver. Não, deu dois pontinhos aqui. Boa, a gente a gente acabou errando aqui a projeção do alvo. Mas é, ninguém é perfeita, né? A gente faz o, o que pode aí, a gente tenta most, mostrar o que dá, né? E aqui é o seguinte, o que que a gente tem aqui para para continuidade aqui desse dessa situação, aqui aqui a gente tá no chegou no, no fundo do, do movimento, aqui tá num suporte bem grande. A gente tem uma região aqui nessa, nesse ponto aqui, ó. Nesse ponto aqui, vai ter uma região de uma zona de proteção bem grande. Aqui tá o preço pode trabalhar nessa região, tá? ele pode trabalhar nessa região ou abrir. Às vezes, nesse teste aqui. Tá, nesse teste aqui voltar novamente buscar esse fundo trabalhar aqui de novo tá trabalhar aqui ficar consolidado nessa região ele pode trabalhar nessa região voltar aqui voltar aqui e continuar até ainda mais um pouco abaixo tá e continuar a tendência de baixo tá te mostrar aqui pode continuar um pouco mais abaixo ou ele trabalha nessa região aqui ou ele trabalha nessa região aqui, abre aqui, né? Testa, não rompe o ponto, tá? Trabalha nessa região aqui, trabalha nessa região aqui, rompendo esse ponto ele pode voltar nesse ponto aqui, tá? Mais ou menos algo nesse sentido. Se ele vir passar forte esse ponto, ele, ele pode voltar novamente naquela região ali, tá? Perdendo esse ponto a gente segue a tendência, tá, pessoal? Perdendo esse ponto a gente segue a tendência mas tem grande chance aí dele ele voltar a trabalhar nessa região aqui tá trabalhar primeiro lateralizando aqui nesses pontos a tá? primeiro trabalhar lateralizando acumulando esses pontos aí tá? e, e voltar nessa região aí tá bom algo nesse sentido vamos esperar isso aí ou e ficar aqui tá e não ultrapassar esse ponto e ainda ficar aqui então, a gente vai trabalhar desse jeito aqui se ele chegar, ah, e se ele abrir guepado e se acontecer alguma coisa, o guepado, passou desse ponto a gente já pensa em compra aqui, segura aqui, ele pode vir até essa região, tá bom? É isso aí, pessoal. Vamos seguindo, prestando tranquilidade. Hoje é um mercado que demorou para para cair aqui, né? Mas é o que eu falei para vocês. Quando você tá aqui no comecinho, você não consegue visualizar isso aqui. A gente marca aquela cachona toda ali que a gente marcou pra quê? Pra tentar mostrar para as pessoas que o lapso temporal também é importante nas operações. Quando você vai operar uma ação, você vai ter que, Imagina você comprar uma ação por o resto da vida. Você vai ficar lá desesperado porque ela oscilou? Então, assim, essas noções básicas aí a gente começa a trazer pro day trade também e tem a ver com entender um pouco do mercado e a gente consegue ter paciência de segurar uma operação maravilhosa dessa aqui, tá? Tem, tem gente que já tem costume E já tá estudando Conseguiu pegar o um movimento do, do rompimento Aqui, até o final Quem segurou aqui até o final Pegou 100 pontos, 110 pontos, 109 pontos Tá, tem muita gente que fez isso aí que Segurou lá desde o começo Vai a academia, vai trabalhar está fazendo uma coisa Já já tá treinado, já entende alguma coisa Aceita perder alguma coisa aqui E acaba ganhando esse Esse dia direcional, bem lento Tá? principalmente no nessa nessas nessa, partes que ele começa a acumular e aqui é onde mora, mora o, o terror do trader, né? Que o pessoal vai fazendo trade, mal trade aqui, é, buscando rompimento qualquer ponto desse e acaba perdendo dinheiro, tá? Então é uma coisa para você aprender, né? É, se policiar aí, e evitar de fazer ex exceder muitos trades fazendo besteira nesses pontos, tá bom. Vamos para cima, pessoal. Tamo junto aí no EAD, no EAD Shake Trades, www.shaketrades.com.br todos os dias. Tamo junto lá acompanhando o mercado com vocês. E tem que ter paciência também para aprender lá, hein, pessoal. Tem que ter paciência para aprender, porque você vai ter que assistir uns videozinhos. Você vai ter que chegar na humildade, tá? Porque você vai ter que aprender. Você vai ter que começar ali mesmo. Se você já aprendeu, fez algum curso, alguma coisa com alguém, vai lá, assiste os vídeos, aprende, tá? Você vai ter grandes chances aí no mercado depois de você aprender alguma coisa. Tá bom? Valeu, pessoal. Deixa o like aí, colabora com o canal, compartilha, tá? É pra mim continuar fazendo os vídeos aí para vocês. Valeu? Abraço, pessoal.